Olá pessoal, VT Audio Vintage, trazendo mais um vídeo para vocês, com mais uma resposta dedicada, dessa vez ao Entrei de Gaiato no Navio, tá? Ele pede para mim falar, ele teve lá no canal, grato pelo prestígio, ele passou lá pelo canal e pediu que eu fizesse alguns comentários aí a respeito de cabos e conectores, tá? Bom, aqui também agora eu vou fazer um vídeo genérico, assim, tá? Até porque, para falar especificamente, o ideal é ter um material e aí falar em cima dele, tá? Mas, de uma maneira geral, e até baseado nas minhas experiências, tem essa coisa chamada custo-benefício, que a gente tem que cuidar muito, tá? Para não ter dissabores depois. Cabos, tá? Sinal. Infelizmente a gente vive tempos bem difíceis. Lá, 30 anos atrás, normalmente a gente ia comprar um cabo blindado, com aquela malha por fora para fazer um cabo de áudio, plugs RCA, conectores P10, enfim, era relativamente fácil encontrar produtos de boa qualidade. Hoje em dia se inverteu. A gente encontra um monte de coisa ruim, tá? A gente olha o preço assim, bah, tá bem em conta, mas a qualidade é péssima, tá? Só para ter uma ideia, tem plugs RCA que a gente encontra hoje no mercado que ele é tão ruim que pelo simples fato de chegar perto com ferro de solda para soldar aquele pino central, a isolação já derrete e o plug já foi pro lixo, tá? Cabos blindados, há um tempo atrás eu fui comprar ali alguns metros para fazer uns cabos meus de teste e o vendedor perguntou para mim que tipo de malha eu queria. Como assim, que tipo de malha eu quero? Eu quero um cabo bom, que realmente tenha malha e que impeça, ou seja, blinde, né, o ruído. Quer dizer, aí isso também já se estende a cabos de antena. O pessoal já pergunta, a malha mais aberta, ou seja, os vendedores já classificam assim, ó, uma malha aberta, uma malha média e uma malha fechada. Pô, mas eu quero algo que sirva para mim, né? Ou seja, eu conheço só um tipo de malha, aquela malha que realmente é eficaz e ela vai cumprir o papel dela. Só que infelizmente, eu tive a experiência aí de até, isso até eu já comentei, eu terminei comprando alguns cabinhos prontos ali pra, de teste aqui para mim, e terminei jogando fora porque o cabo era tão ruim. Eu abri ele para ver, a malha não era uma malha, era um fio trançado por fora. Vai blindar o que aquilo ali? Tá? Então infelizmente hoje em dia tem muito material ruim no mercado. E quando a gente quer comprar algo de melhor qualidade, às vezes a gente até se assusta um pouco com o valor. Mas infelizmente essa é a realidade. Tá? Então um bom plug RCA, um bom plug P10, qualquer tipo de conector, o produto, quando ele tem uma qualidade, que eu até diria assim, ó, que tem um mínimo, tá, de qualidade, ou seja, a especificação dele tem um mínimo que satisfaça a função, ou seja, se eu faço um cabo RCA blindado, na verdade eu quero que ele tenha uma malha que realmente blinde o meu sinal. Não adianta eu botar um cabo trançado por fora ali que não vai blindar nada, tá? Então a gente encontra muita coisa ruim. Então, por isso que eu falei a questão do custo-benefício, tá? Vale a pena, antes de comprar, fazer uma pesquisa e ver realmente o tipo de produto que a gente deve comprar para satisfazer a nossa necessidade, tá? E aí vai, não só nos cabos ali de sinal, mas nos cabos de áudio, potência, né, ligar a caixa. Eu me lembro quando eu botei som, no primeiro momento a gente foi ver alguns cabos que na época eram ditos para caixa, cabo polarizado, né, preto e vermelho e tal,
E aí, na época, eu fui vendo os preços. Resumo da ópera: eu terminei comprando fio elétrico paralelo, tá? Porque um fio é fio, contanto que eu compre um de boa qualidade. E aí, o que, que eu fiz? Até terminou sendo bem mais barato, porque a gente comprou em rolo de 100 metros e depois a gente cortou, eu e meu camarada, nas metragens que precisava. Já se comprou numa bitola que satisfizesse as potências, né? Até para ter só um tipo de cabo, comprar uma bitola só. E depois ali eu polarizei eles, tá? Aí na conexão também, tinha uns conectores lá, vai usar o quê? Bah, vai usar o plug X, Y, Z. A gente terminou botando plug elétrico, tá? A gente criou um padrão nosso, comprou bons plugs e não teve problema nenhum. Eu aqui nas minhas caixas, como é que é a minha conexão ali? Eu tenho tomadas, óbvio, né, pessoal? Comprar algo de boa qualidade. Tomadas com plug AC, alguns eu botei plug tipo banana e faço as minhas conexões ali, tá? Então é o que eu digo, muitas vezes não se iluda assim, bah, mas aquele conector é especial. Não adianta ele ser dito especial se ele não é fabricado com qualidade. Então muitas vezes uma situação genérica, que nem essa que eu falei, de usar uma tomada ou um plug AC, ele sendo de boa qualidade, ele termina ficando melhor do que um plug dito aí específico aí para função de péssima qualidade. E tá cheio. Por isso que eu digo assim, ó, bons produtos não são baratos, tá? Mesma coisa para a rede elétrica, tá? Óbvio, né, pessoal? A rede elétrica para uso residencial é uma situação, aí para sonorização, PA de grande porte, aí envolve outras situações, né? Até questão de grupo, motogerador, sistema de aterramento, bah, daí entra uma porrada de coisa aí, mas de uma maneira geral, é aquela situação. O áudio é uma corrente que cada elo tem que ter a mesma força. Tá? Então, a minha rede elétrica é importante também. Tá? Uma boa fiação, né? Que não tenha resistências, oxidação. Dependendo da situação, que tenha um bom aterramento. Tá? Ainda mais nos dias de hoje, em que a gente tem muito equipamento com inversor de frequência. E aí o que, que acontece? A gente tem ali uma AC chaveada, e aí joga um monte de lixo na rede. Tá? Por quê? Por causa das harmônicas. Então hoje a gente vê esses equipamentos aí disseminados aí. Qualquer equipamento hoje, a gente olha ali, bah, é uma fonte pequenininha, bah, olha ali, 1, 2 amperes, pois é, mas tem um inversor ali, né? Tem um chaveador ali. E ali já vai sair, melhor que seja o filtro ali dentro, que na maioria dos casos não é dos melhores, ele vai deixar passar alguma porcaria para a rede, e aí ele vai poluir a rede. Aí imagina se eu não tenho uma boa fiação instalada, boas conexões de tomada, enfim, tudo certinho. Isso tudo soma para a gente ter um resultado final ruim, tá? Bem decepcionante. Na questão, porque pessoal, pensa bem, é chato, né? A gente ligar o áudio e aí tá escutando num volume ali baixinho, né? Razoável ali, tá prestando atenção e daqui a um pouquinho aparece um zumbido ou um estralo, ou qualquer outro tipo de ruído. Por quê? Porque a gente nota que a nossa rede está poluída. Tá? Eu já tive clientes que chegaram a me chamar na casa deles, e aí quando eu ouvi, eu disse assim, olha, é a tua rede que tá poluída. E daí é aquela situação. Tá? Chega num ponto em que a concessionária ela tem que ser acionada. Por quê? Porque tem alguma coisa errada. O que, que acontece? Ah, a rede está subdimensionada, o aterramento está ruim, a fiação é muito velha, enfim. De repente tem alguém que está usando um tipo de carga nessa rede que não poderia usar. Isso acontece muito. Tá? Então,
quedas excessivas de tensão. Enfim, pessoal, isso aí só a título de curiosidade. Se a gente for entrar a fundo, um monte de problema que pode dar é complicado, tá? Eu mesmo aqui, onde eu moro, eu já andei me incomodando aí com concessionária por causa disso, tá? Já cheguei a monitorar a rede, bah, minha nossa. Eu disse, não, mas você não pode, né? Ou seja, termina monitorando lá na entrada, né? Ou seja, o que está chegando ali no... E aí a gente vê que a rede está poluidíssima, né? Então, o que acontece? A concessionária tem que também dar conta disso aí. Ou seja, se a rede está bem estruturada, se está tudo certinho, isso já ajuda bastante, tá? Então eu digo, pessoal, estou fazendo esses comentários agora de uma maneira mais genérica. Se a gente for entrar fundo em cada item, pá, isso já rende uma cacetada de coisa. Mas é uma coisa também, a gente fala muito, a qualidade do toca-disco, do toca-CD, do tape deck, do tuner, do amplificador, da caixa. Mas a rede elétrica também merece uma atenção especial. É a mesma coisa um carro. Não adianta ter um baita de um carro, um motor potente e botar um combustível que não presta. E qual é o combustível do nosso equipamento de som? É a eletricidade. Então, se ela vem de uma maneira ideal, tá? Limpa ou com um mínimo de ruído, melhor, né? Agora, se ela vem já toda bombardeada, com variações de tensão, ruídos, espúrios e sei lá, mais um monte de porcaria que pode vir ali, tá? Aí é complicado, tá? Mas é o que eu disse, isso é só de uma maneira assim, mais genérica, tá? Os conectores, como eu já falei há pouco, também, cuidar muito. Qualidade aí é fundamental. E aí muitas vezes é aquela situação assim, ó. Também não ir só pelo valor, tá? Se possível, dá uma olhada no histórico, tá? Bah, determinado fabricante desse tipo de conector, bah, eu vou usar um P10, vou usar um RCA, vou usar um XLR, ou seja lá o tipo de conector, tipo de conexão que eu vou usar. Bah, hoje em dia, pessoal, tem que estar ligado, porque assim, ó, bah, o que eu já vi de porcaria é incrível, tá? Assim, ó, não sei nem como é que as pessoas têm coragem de botar alguma coisa desse tipo no mercado, tá? E aí imagina, né, o áudio, que é essa coisa sensível, faz diferença. Eu cheguei a fazer um teste uma vez aqui com 3 cabos que eu tinha, tá? Eu fazendo o mesmo setup e a mesma conexão. O cabo que era mais inferior, tá? Isso aí, pessoal, cabos que eu comprei no mercado. Ele dava um tipo de ruído assim, ó, estranho e aleatório, tá? Uma mistura de zumbido com estalos e tal. E eu disse, pá, mas que coisa. E aí, na verdade, o que que era? Era o que eu comentei há pouco. Uma das coisas visíveis, que saltavam os olhos, era a situação da malha. Porque se a minha malha ela é de má qualidade e ela não tem a quantidade necessária, eu vou ter uma resistência maior ali. Ela não vai me igualar o potencial na minha conexão que eu tenho de um equipamento para outro. Ah, pessoal, e aí a gente já abre um precedente aí para um monte de porcaria, tá? Então, só nessa conexão de cabo já tinha uma diferença incrível. Eu tenho cabos aqui da década de 80. Exemplo, eu tenho alguns cabos que a Gradiente mandava junto com os equipamentos, tá? Aqueles cabos são tão bons que o plástico do RCA por fora, ele ressecou com a idade e ficou quebradiço. Mas o cabo e a conexão elétrica, elas estão perfeitas. É cabos que eu uso até hoje. Então aí a gente percebe a diferença
de uma coisa feita com qualidade. A gente olha a questão da malha, a robustez, né? A trama bem fechadinha, né? O fio central de uma bitola legal. Quando a gente solda, dá para fazer uma boa solda, fica uma boa área soldada. Pessoal, isso são detalhezinhos que a gente vai somando, botando na fila ali para dar o resultado final lá no nosso áudio. Então merece uma atenção bem especial, tá? Aí para frente a gente vai falando mais, aí eu vou falar mais especificamente, vou detalhar mais, né? De repente eu faço um vídeo falando só da questão de cabos, e aí de repente eu até mostro aqui as diferenças, né? É o que eu digo, vale a pena analisar o mercado, um pouco do histórico. Bah, mas uau, esse fabricante desse determinado conector aqui, bah, olha, eu não vejo reclamação, pelo contrário, onde eu tenho uma observação de compra e tal, o pessoal gostou e tal, e analisar por ali, porque é o que eu digo, pode dar assim, de sabores bem grandes, tá? E é o que eu digo, claro, para quem trabalha na área que nem eu, muitas vezes eu estou num determinado lugar, e exemplo assim, ó, eu vou comprar um plug tipo banana, tá? Quero fazer um cabo aí para o multicast meu, tá? Às vezes o vendedor vem e mostra, e aí a gente olha assim e já nota assim, ó, pá, mas olha a espessura ali da ponta ali do metal ali, que faz o contato da mola, né? Ah, mas aquilo ali não vai durar muito, e olha ali, ó, já está até descascando um pouco o banho ali, ou seja, a gente já percebe que, ó, é encrenca à vista, tá? Então a gente parte para uma outra, tá? Então, por isso que eu digo, vale a pena não se precipitar, se for o caso, troca uma ideia aí com o seu técnico, com alguém que possa dar uma dica e tal. Porque aquela coisa, né, pessoal, chegar num balcão e perguntar para quem está vendendo se aquilo ali é um conector, é um cabo de boa qualidade, é complicado, né? Então o ideal é já que alguém indique, ó, determinado cabo de tal fabricante, determinado conector de tal fabricante, né? Ah, compra porque esse é legal, ok? Bom, espero aí ter respondido a pergunta aí do entrei de gaiato no navio. Qualquer coisa a gente pode voltar a falar. Em alguns vídeos eu já fiz alguns comentários na questão de cabos e conectores, mas a gente pode detalhar mais, tá? Fazer vídeos daí mais específicos, tá? Fazer um vídeo de conector, de um determinado tipo de conector, um determinado tipo de cabo e tal, até mostrar situações, tem que dar uma olhada nos meus guardados aqui, cabos oxidados, problemas que podem acontecer, isso é bem interessante, tá? Bom, pessoal, pense em dar uma força aí pro canal, pela chave Pix, valtertitz@hotmail.com, qualquer valor, dá uma força aí pro canal, nossas causas, a causa animal, tá? Dê uma chance ao amiguinho de rua, CVV, Centro de Valorização da Vida, 188, ligação gratuita, VT Audio Vintage nas mídias, Instagram, Facebook, ative o sininho para receber as novidades, colabora com o canal aí, dê um like, se não for inscrito, pense em prestigiar o canal com a sua inscrição, tá? Pessoal, agradeço a todas as participações e até um próximo vídeo.